dentre as inúmeras possibilidades que você tem para morar bem, a Tavernário Imóveis hoje mostra para vocês o Residencial Conquista. E para contar todos os benefícios que esse imóvel oferece, eu vou conversar com o corretor João Paulo, que vai nos contar por que é que vale a pena investir nesse imóvel. Seja bem-vindo mais uma vez, João, ao programa. Obrigado, obrigado pela oportunidade. Quero que você conte para todo mundo que está assistindo por que o Residencial Conquista vai conquistar quem está vendo para vir morar bem. Vai conquistar mesmo, porque é um condomínio completo. De casas, né, o pessoal procura bastante casas, a gente tem completo, desde pista de caminhada dentro do condomínio, quiosque com churrasqueira. O diferencial dele é que já vem com asfalto, né, saneamento básico, e quem compra não precisa pagar nada por isso. E ele está pronto para morar. As pessoas que adquirirem esse imóvel já podem se mudar. Isso. A gente é por fase aqui. Eu tenho algumas unidades ainda também. Duas unidades na primeira fase, né? Que vai ser entregue agora esse mês. E nos próximos meses será entregue a segunda unidade, a segunda fase. E tenho várias unidades também. Nós queremos lembrar você que aqui no Residencial Conquista você pode usar todos os benefícios para adquirir a sua casa própria. E isso conta com um fundo de garantia, com o plano Minha Casa Minha Vida, com o subsídio que o governo lhe oferece e ainda com as parcelas decrescentes. Você começa a pagar um valor e a parcela vai diminuindo gradativamente. Eu vou pedir para que o João, o corretor, nos conte a disposição dessa casa aqui no Conquista. Certo. São de 3 quartos, né? Sendo um deles uma suíte. 2 banheiros, é um banheiro social e, no caso, uma suíte. Sala de estar e jantar e cozinha conjugados, né? E a área de serviço é individual, separado, que é o diferencial dela. Outro detalhe que me chamou a atenção e que eu acredito que muito telespectador gosta e vai gostar aqui do Conquista é que as casas não são emendadas uma na outra, cada uma tem o seu espaço próprio. Isso, ela é conjugada, né? Mas no caso ela tem a área, o seu terreno individual, né? Ela é dividida atrás com cerca viva, né? O pessoal futuramente também pode fazer um muro também, alguma coisa assim, um gradil, né? Fica a critério do morador daí. E o lugar para recolher o seu carro é juntinho, do ladinho da sua casa? Isso, juntinho. Tranquilamente cabe mais ou menos uns 2 a 3 carros. E nós estamos falando num imóvel de que valor? Esse é um imóvel, né? Hoje, né? Como está sendo construído, R$109.900. Mas o pessoal comprando hoje, compra por 109, daqui um mês, 2 meses, ou até mesmo o ano que vem, vai agregar muito valor. E dentro desse Residencial Conquista, dentro de todos esses benefícios que você falou, inclusive de algumas unidades prontas para você morar, os benefícios que o comprador tem é proximidade do centro, supermercado... Isso, rede bancárias, né? Fartas mesmo, redes bancárias todas mesmo. Se a casa não tem alguma rede bancária, tem no mercado, tem na farmácia, né? Fica 2 minutos do supermercado, muito fácil. Escola, colégio, tudo próximo. Olha, melhor do que eu e do que o corretor falando para você é mostrar as imagens do Residencial Conquista para conquistar teu coração, para que você aproveite essa oportunidade, vá até a Tavernário Imóvel e adquira hoje mesmo a sua casa própria. O plantão de vendas é feito em que horário? É das 9h30 da manhã às 18 horas. Tem horário de almoço aberto, não? Tem horário de almoço das 11h30, né, até às 1 hora, às 3 horas. A pessoa precisa ligar, agendando o horário para vir? Não, só vir. Ela vindo, conversa com o corretor que está de plantão. Bom, o endereço do Residencial Conquista está no seu vídeo, o telefone de contato também. E agora eu convido você, com as imagens do cinegrafista Rafael, a namorar um pouquinho o Residencial Conquista, que está esperando você conquistar a sua chance de ter a sua casa própria.